Eita, meu povo, boa tarde, boa tarde. Vim aqui entregar um recebido. A Maria, Maria. É, mata até umas horas. Hein? Tu é doido, menino. Ô, Maria! Maria Ketley. Como é que tá as coisas? Cadê teu pai? Tá trabalhando? Tá, meu pai tá na frigideira. E aí, tá gostando mesmo do menininho? Peguei uma menina. A menininha? É. Tua irmã? Tá gostando? Mesmo, de verdade? Entra aí, Cida. Eu vou entregar um recebido a vocês. Tá todo mundo com saúde, graças a Deus. Eita, menino. Olha como tá verdinho, olha como tá verdinho. Tudo verdinho, ó, tudo bonitinho. E mata até umas horas também. Eita, menino. Ô, Ketley. Toma. De quem será esse presente? Abre. Abra aí, bota aí no cantinho aí. Sabe abrir? E abre aí. Sabe não. E agora? Aqui tem. Deixa eu ver essa notinha aí. Quem mandou essas coisas pra você foi Dona Maria do Carmo. Deixa eu ver. Maria Ketley, vou te ajudar, viu? Porque tua mãe tá podendo pegar aqui por causa do menino. É. Hã? E tu quer saber o que é que tem dentro, né? Sim. Tu quer? Quero. Eita, menino, olha. Vai olhando aí. Que lindo. Roupa, sandália. Abra aí. Aqui, ó. Vai abrindo? Abra aí. Abre. Vai tirando de um por um. Aqui, eu vou tirando e você vai olhando. Então, vai olhando lá primeiro que eu vou abrir isso aqui pra vocês. Sua mãe não pode abrir. Abre aí, pega aí. Tem olha. Muitas pessoas que falam que eu não posso abrir os presentes, né? Que tem que deixar o pessoal abrir. Só que ela tá com a menininha, ela não tem como abrir. E eu tô abrindo aqui. Ela é linda, mãe. Nossa, que linda. Fé. Olha que linda. Eita, Maria. Né? Belinda. Vamos colocar aqui, ó. A sandália. Menino, Dona Maria do Carmo caprichou, hein? Tudo lindo, Ketley. Olha. Olha a sandália, que linda. Muitas coisas pra tu, Maria. Olha essa aí. Essa linda, Maria. Olha que máscara no chão. Olha. Nossa, que lindo, né? É. Como é o nome daqui? Esse nome? Pé. Pé. Olha aí, toma. Tudo, ó. É. Eita, é. Hã? Mostra aí, pessoal. Linda. Olha a outra. Mostra aí, pessoal. Igual como é lindo. Olha como é lindo. Aí vocês, antes de vocês vestirem, vocês lá, viu? É, eu não. Ó. Olha, esse aqui. Olha esse vestido. Olha esse vestido que tu gosta. Eu gosto, tu gosta? Olha, ó. Aqui o outro, ó. Não, é pequeno. Olha. Aí é blusa. Aí eu choro que é a blusa. Menino, tu tá chique, hein, Vice? Olha. Lindo.
Tá lindo. É, show, papai. Dona Maria do Carmo caprichou, hein? Caprichou. Caprichou, Dona Maria do Carmo, mandou pra tu assistir. Mais lindo que o outro, né, querido? Olha aí, ó. Conjuntinho amarelo, menino. Dona Maria do Carmo tem um bom gosto, viu? Tem esse bom gosto mesmo, viu? Olha aí. Ficou lindo, olha. Tá vendo? Ficou lindo. Sim. Então é o seguinte, olha. Maria Kéter. Olha lá, ó. Agradeça a Dona Maria do Carmo que mandou esse som pra você. Diga obrigada, Dona Maria do Carmo. Obrigada. Desculpa. Diga, a senhora tem um bom gosto, é muito lindo. É. Diga, gostei. Gostei. Diga, obrigada, que Deus abençoe a senhora. Obrigada. Aí. Diga, Deus abençoe a senhora. Diga ela. Diga, Deus. Bora. Diga, Deus abençoe a senhora. Eita, Maria. Esqueceu? Não, não esqueceu, não. Diga, Deus te proteja. Esse ano tu já estuda, né? Já. Deus quiser, tu vai estudar pra ficar bem mais inteligente do que tu ela já é, vai né? Ser o dia todo. Então é isso aí, Dona Maria do Carmo. Muito obrigado. Sim. Que Deus abençoe a senhora e multiplique cada vez mais tudo na vida da senhora. Muito obrigado, Deus gratidão. Deus abençoe a senhora. A todos. Dê em dobro a senhora. E a senhora tem um bom gosto. É o mais lindo que o outro. Gostei. Mãe, quero... Obrigada. Quero